agradecer muito a Brecht, que envolve todos os eventos, todas as coisas legais, que tem talentos maravilhosos. Sérgio Jerônimo, um dos fundadores da PERJ. Então, 34 anos depois, um sentido de dever cumprido, o que você está achando dessa grande celebração? Bom, amigo, o dever nunca está cumprido, sempre tem algo a ser feito e a nova geração está aí para cumprir as novas tarefas que estão chegando, né? O mundo é dinâmico, rapaz. O mundo é dinâmico, a literatura é dinâmica, a poesia é dinâmica, como sempre. E vamos para frente, a PERJ 35, 36, dízima periódica. E você comentou durante o evento sobre um banco de dados que você está colocando no site. Fala um pouquinho do site, sobre essas fotos. Parece que você ainda está em 2019, a PERJ é tão rica em eventos. Fala um pouquinho sobre esse banco de dados. É verdade. Nós temos um site, que é um blog, na verdade é um blog. Tá? Bota lá, blog histórico da PERJ, vocês vão encontrar o blog. Então, começou em 1989. E como eu fui presidente da PERJ, sempre fui da secretaria da PERJ e todas as diretorias, eu tenho todo o histórico da PERJ. Então, eu comecei a botar isso para não perder. Só que, enquanto eu fui presidente da PERJ, eu tinha tudo minuciosamente. Quando eu saí da presidência, a coisa se perdeu um pouco. Entrou o Jorge, então eu estou perseguindo o Jorge. Então, até 2019, eu consegui colocar em ordem. Então, eu estou seguindo, mas vai lá que vocês vão encontrar, é muito evento que a PERJ já fez. Sérgio Jerônimo, do Arte Coach, a gente só tem a agradecer, parabéns pela PERJ, parabéns por tantos eventos, parabéns por ser tão relevante no cenário cultural brasileiro, parabéns. Obrigado e para frente vocês também, valeu. Estamos aqui com Isaac Domingos da Silva, mais um dos fundadores da PERJ há 34 anos. Isaac, a gente gostaria de saber um pouquinho do histórico, do nascimento da PERJ. Você pode contar um pouquinho como é que foi? Sim, primeiramente eu conheci o Francisco Igreja numa das exposições ali no Paço Imperial e eu estava com um amigo, esse amigo me apresentou como poeta e eu então fui convidado por ele para participar. Ele disse, olha, nós precisamos organizar aqui a poesia, e eu tenho uma ideia de criar uma associação de poetas profissionais do estado do Rio de Janeiro. Eu estou te convidando para participar. As reuniões se davam ali no Teatro Vila Lobos, né? E eu participei de algumas reuniões, discutimos a elaboração de um regimento, de um estatuto, e foi assim, né? Eu quero dizer que eu caí assim como de paraquedas, conheci, ele me convidou e eu tive o prazer de participar desses primeiros grupos junto com o Sérgio Jerônimo, Francisco Igreja, que era uma pessoa fantástica, né? E, enfim, é isso que eu tenho a dizer. Mas eu quero destacar aqui um ponto importante, é quem contribuiu para que o legado de Francisco Igreja permanecesse vivo até hoje. Eu quero destacar aqui o nosso amigo que acabou de ser entrevistado, Sérgio Jerônimo, a Glenda Maia e fundamentalmente agora o Jorginho Vian, porque ele realmente tem um entusiasmo muito grande. E essas pessoas, e eu sei que eu posso estar omitindo mais outras, mas essas três pessoas eu os tenho como fundamentais para que o legado de Francisco Igreja permaneça em pé e com certeza por muitos anos. Parabéns então, Isaac. Obrigado, uma boa noite. Estamos agora com Mozart Carvalho, ex-presidente da PERJ,
Moza, nessa noite de celebração, tantos prêmios, dever é um sentimento de dever cumprido. O que você pode acrescentar, falar pra gente da PERJ, uma entidade tão rica, com tantos eventos? Fala um pouquinho pra gente sobre a PERJ. Bom, olha só, dever cumprido a gente nunca tá, nada tá acabado, né? O que é interessante é a gente deixar alguma coisa para o outro dar início ou prosseguir. O que me satisfaz em ser membro da PERJ, e isso é de uma sinceridade única, é que é uma associação que promove a capacidade nas pessoas de se expressar. E a poesia, o que é? Não há definição própria para a poesia, a não ser exatamente expressar o que está num todo o universo, o que está no ser humano, o que é questionar, enfim. Defini-la é uma preocupação, mas não defini-la é também trazer uma sensação de inacabado. E isso é maravilhoso, porque nós não estamos prontos para absolutamente nada, nós precisamos aprender a construir sempre. É acordar e ser um novo, é renascer todos os dias. E a poesia, para mim, é um verdadeiro renascimento. A PERJ me traduz esse sentimento, porque ela promove esse encontro com pessoas que têm essa predisposição. Isso é muito bacana. E isso é algo que, para mim, eu encontrei na PERJ e parece que a PERJ tem proporcionado a muitos e muitos. Por isso que ela é grande, né? Ela se torna muito maior do que ela é, ok? Ela ultrapassa um horizonte. Isso é muito interessante. Viva a poesia, viva a PERJ. Muito obrigado pela sua atenção. Valeu, querido. Obrigado. Boa noite. A gente está aqui com Biafra, um ícone de uma época e um grande artista até hoje. E que foi contemplado pelo prêmio PERJ Destaque Musical 2022. Sua palavra em relação a esse prêmio, o que você está sentindo? Eu gosto muito de estar entre os poetas, né? Porque eu sou um letrista de músico, na verdade eu não escrevo poemas. O Jorge me falou que eu era um poeta, eu não sou poeta. Eu sou um escritor de reflexões, né? Vou lançar um livro de reflexões agora. E eu sou um letrista de música, né? Poetas são vocês, é o Jorge, é o pessoal, eu sou um cantor, né? E em relação a esse lançamento do livro, a gente está fazendo uma exclusiva aqui agora. Qual o nome, o título do livro? Vai ser o Livro dos Ícaros, que é uma série de coisas que eu escrevo na internet há muito tempo, que agora está se transformando em livro, o pessoal está pedindo, porque hoje em dia a música é tudo pela plataforma. Então não tem mais um suporte físico para você autografar. Então a gente está lançando esse livro para ter um espaço para autografar e, logicamente, o artista não é só a música que você canta, é aquilo que você pensa também. Então o livro é um espaço para eu colocar aquilo que eu penso. Perfeito, a gente só deseja todo o sucesso do mundo. Parabéns, Biafra. Eu desejo sucesso para todos os poetas, desejo sucesso pro Brasil, né? A gente já está merecendo, né? A gente está merecendo mais poesia, né? Mais poesia, mais arte, mais cultura, mais educação e menos fascismo, né? Obrigado. Estamos aqui com Rita Maria de Lacerda, uma das fundadoras da PERJ, que está completando 34 anos agora. E agora a gente vai conversar sobre a Rita. Rita, boa noite. Boa noite. Antes de mais nada, eu quero aproveitar essa oportunidade para publicamente me desculpar com Jorge Ventura, porque no momento que eu estive com o microfone na mão, fazendo uma retrospectiva da PERJ, eu não citei o nome dele como o elemento continuador para que esse 34º aniversário acontecesse. Jorge, perdão foi feito para a gente pedir e dar. Com certeza, Jorge é especial mesmo, né? Bom, então conta um pouquinho da fundação, a sua participação na fundação da PERJ. Eu conheci o Igreja e o Sérgio Jerônimo quando eles foram me fazer uma visita de solidariedade num bar chamado Dispensa das Gerais, que eu fazia um projeto chamado Noites Poetanas. O projeto era dentro de uma galeria e incomodava quem morava nos andares acima, porque atravessava as noites. E um dia, o bar amanheceu queimado. Toda a instalação elétrica queimada e todo o material que eu tinha, todo o insumo que eu tinha para tocar o bar, que era queijos, linguiças e bebidas, foram estragadas. Era essa venda desses produtos que garantiam fazer as noites poetanas no sábado.
E em solidariedade, a notícia correu. Rastro de pólvora, sabe como é que é? E apareceu gente de todo mundo, vamos dizer assim, de mil lados, para ser solidário comigo, etc. Tal. Essas coisas que a gente só encontra junto aos poetas. E entre essas pessoas estava o Francisco Igreja e o Sérgio Jerônimo. Me consolaram, eu estava fragilizada, frustrada. Não entendi como é que alguém, até hoje eu entendo, pode não gostar de poesia. Então o acolhimento deles, dos dois, assim, foi fundamental para mim. Eu não sei muito bem, mas 5 ou 10 dias depois que eles estiveram no bar, constataram que estava tudo queimado, tinha mais nada nas geladeiras, eles me convidaram para uma reunião, que até então eu não sabia que seria a reunião da PERJ. A reunião constava de alguns poetas que, de alguma forma, produziam um evento cultural de poesia naquela época. Eu me lembro também que quem estava lá conosco, quem me deu assim, força, que eu estava muito mal, e quase que me levou para essa reunião, foi a Leila Mícolis. A Leila Mícolis, não, vamos sair, porque a Leila frequentava as noites poetanas. Então eu fui na primeira reunião da PERJ. A primeira reunião da PERJ, não, a primeira reunião do projeto de fundação da PERJ. E aquilo ali foi o meu resgate. Eu falei, bem, não terminou tudo não, né? Vamos continuar. Posteriormente... Fênix. Posteriormente, a PERJ patrocinou durante 4 anos Noites Poetanas. Fui na primeira reunião, fiquei apaixonada. De cara, tive assim uma empatia com o Sérgio Jerônimo. E, assim, numa questão de segundos, a gente conseguiu estabelecer a importância de socializar a poetação. Porque até então, naquela época, nos anos 80, na minha visão, não estou fazendo crítica literária absolutamente, mas na minha visão, a produção literária era única e exclusivamente elitista. Então, nós éramos literalmente marginais, né? E a vontade, uma das propostas da Noite Poetana era socializar a poesia. Tanto que eu tinha um ritual nas Noites Poetanas de batizar o poeta que estava chegando. Eu, ao invés de água, eu usava letrinhas e batizava em nome de poetas. Com o objetivo de quê? De tornar possível, tornar legítimo. Já fui batizado, agora eu faço parte da poetação do Rio de Janeiro. Porque nós éramos literalmente marginal. E essa questão de socializar a poesia entrou assim, em sintonia com o Sérgio Jerônimo. Eu comecei a falar que não podia ser elitista, não sei o quê, e ele percebi que eu estava falando com meu pai. Aí fui na terceira reunião, na quarta eu já estava votando pela formação da PERJ. Eu acho que eu me estendi, né? Não, excelente saber essa história e parabéns. E nada por acaso, né, Rita? Nada por acaso. 34 anos depois eu continuo fazendo parte da PERJ. Isso é motivo de muita alegria. Parabéns. Muito obrigado. Nossa, da nossa parte, parabéns pela fundação dessa entidade maravilhosa. Boa noite. Boa noite, parabéns pelo seu trabalho e saudações poetanas.